Bom, pessoal, começou a gravação agora, certo? São 6 horas e 34 minutos. Tentei gravar essa aula, como disse a vocês, hoje à tarde, não consegui. A internet caiu várias vezes, então toda vez que eu tava já tá. Teve uma das vezes que eu tava já no finalzinho da aula e caiu, aí eu perdi tudo que tinha gravado. Deixa eu falar, eu vou falar com o pessoal. Aí respirei um pouquinho, dei uma voltinha e disse, vou falar com o pessoal para fazermos a live mesmo, porque senão eu vou ter um troço aqui de tanto estresse. Mas vamos lá, vamos começar aqui. Como eu estava dizendo antes de começar a gravação, com a aula de hoje, a aula 10, certo? A gente encerra o conteúdo aí de funções proposto pela ementa da disciplina de matemática básica, na AlphaTec, certo? Subtécnica em administração. E aí a gente conclui essa parte de funções, né? Próxima aula, resolução de exercícios, como eu falei, vai ser aproximadamente uma hora e meia, até 2 horas pelo... Na segunda-feira é só resolver exercícios, tá certo? Aí a gente fica fazendo exercício na segunda-feira, certo? Aí dá uma introdução ali ao estudo das progressões, tanto aritmética quanto geométrica, certo? E na quarta-feira que vem a gente dá start de vez no último conteúdo que é da disciplina, que é a parte do conteúdo que é da disciplina, que é a parte de progressão aritmética e progressão geométrica, certo? Bom, fica a dica aí, tem esses três cursos aí do EAD, do Governo do Estado de Pernambuco, que são gratuitos, né? São cursos profissionalizantes, certo? Aí o link é ad.cetec, S-E-T-E-Q de querer, né? É ad.cetec.pe.gov.br. Então fica aí a dica. Para quem quiser fazer, é gratuito. É bom que aumenta a chance de empregabilidade, né? E aí vocês podem disputar melhor as vagas que vocês estão se propondo a buscar no mercado de trabalho. Tá? Daniel, fica tranquilo com relação à questão do celular, certo? Deve botar para carregar, né? Volta para carregar e ao mesmo tempo fica aqui na live conosco, né? O meu mesmo tá aqui carregando, tá? Tá preso aqui o fio, tá carregando. É onde eu fico falando com vocês e ao mesmo tempo verificando se alguém tá falando alguma coisa no zap. E aí eu vou interagindo com vocês e vou olhando aqui rapidamente para ver se tem alguma coisa para acrescentar na aula ou se alguém querendo entrar aqui na live, sei lá. Na live anterior foi assim, né? Mas vamos lá, vamos para cá. Como eu havia dito, né? A gente vai hoje finalizar o conteúdo de funções. E a parte de que a gente vai trabalhar hoje é a função crescente e também a função decrescente, certo? Lembrando que a parte de funções, a gente trabalhou o conteúdo envolvendo funções de primeiro grau, certo? Funções afins. E envolvendo em algum momento também conteúdo de função de segundo grau, certo? Sem adentrar, certo? Nas leis que regem tais funções, certo? Explicando detalhadamente o que viria a ser uma função de segundo grau, mas a gente não entrou nisso, nessa complexidade, tá? O conteúdo, a gente se ateve muito mais às funções que envolvem o conteúdo da função afim e o conteúdo da função de primeiro grau, certo? Sem também se aprofundar na parte de gráfico, né, no plano cartesiano. A gente viu bem, bem rápido, bem básico, né, sem se adentrar nisso, em questão de gerar um conhecimento muito mais profundo. Foi algo bem simples, bem superficial, deixando bem claro isso para vocês. Tá? Então vamos para cá. A gente vai vendo aqui a questão da função crescente, como vocês devem estar vendo na tela. Não sei se vocês estão vendo na tela. Eu não sei se minha tela está projetada. Minha tela não está projetada, pensei que estava. Perdão. Mas agora vai estar projetada a minha tela. Agora já está projetada ou não? Ainda não. Você agora está aparecendo a outra tela? Agora sim. Está aparecendo, né? Pronto, a gente vai trabalhar aqui a função crescente ou decrescente. Pensei que estava sendo projetada, mas não estava. Me desculpem. A gente vai estar vendo aqui, né? Então, que a função, né, que
são expressas pela lei de formação y igual a x mais b, ou f de x igual a x mais b, certo? É, lembrando que y é o conjunto das imagens, né? Então, que a gente vai ter as informações que são distribuídas do domínio para o conjunto de imagem, né? Lembrando que o conjunto de imagem é um subconjunto do conjunto do contradomínio, certo? Então, y vai ser a mesma coisa que a gente dizer que é f de x, né? F é parênteses x. A gente vai ter aqui que a lei de formação y igual a x mais b ou f de x igual a x mais b é uma função de primeiro grau, certo? Onde a e b pertencem ao conjunto dos números reais. Tá? Aí vocês devem se lembrar o que é um número real. Um número real pode ser negativo, pode ser positivo, pode ser uma fração, pode ser um decimal, pode ser um número nulo, ou seja, o zero. Certo? Mas para a lei de formação da função de primeiro grau, a gente vai ter que o A é diferente de zero, ou seja, o A não pode ser nulo. O A pode ser negativo, o A pode ser positivo, o A pode ser uma fração, o A pode ser um decimal, pode ser um número irracional, certo? Mas não pode ser nulo, não pode ser zero. Então, a gente vai ter aqui que a lei de formação da função de primeiro grau é Y igual a X mais B, certo? Sim. Em que A e B pertencem ao conjunto dos reais, sendo A diferente de zero. E aí a gente vai ter uma função de primeiro grau que a gente pode chamar também função afim. Vocês vão escutar muito nas provas, nas questões, nos livros, nos materiais que vocês fizerem leitura, muito sobre função afim. Função afim, função afim significa função de primeiro grau. Tá? Então a gente vai ter aqui, esse tipo de função pode ser classificada de acordo com o valor do coeficiente A. Tá? E aí tem ali uma informação, se A for maior que zero, certo? Aí tem um sinal de maior, né? A setinha para o lado direito, a função é crescente. Se A for menor que zero, ou seja, se A for negativo, a função se torna decrescente. Então, a gente tem que sempre fazer esse cálculo aí para verificar se a função é crescente ou decrescente a partir do A, tá? Do coeficiente A. Ele não coloca, aí não sei se já passou pela cabeça de vocês aqui, né, agora. Ô, professor, e se A for igual a zero, né? Pode ser A maior que zero e A menor que zero. Se A maior que zero, função crescente. Se A menor que zero, função decrescente. Se A for igual a zero. Se o A for igual a zero, a gente tem uma função constante, certo? Essa função constante é uma função típica, é uma tipicidade da função de primeiro grau, né? A gente vai chamar essa função de função linear, certo? Em que o vai partir do zero, tá? Então, é uma tipicidade da função de primeiro grau que a gente não vai se adentrar no conteúdo da função linear. Vamos ficar aqui só com a função crescente ou função decrescente, ou seja, sendo A maior que zero, A menor que zero. Tá? Vamos para cá. Então, a gente tem aqui o primeiro exemplo, né? Vamos analisar a seguinte função, condomínio no conjunto dos números reais. Ele deixa bem claro, né? Quando não tiver, professor, essa informação que está no conjunto de reais, o que é que eu considero? Se a informação não deixar claro que é o conjunto de reais, considera, não deixar claro qual é o tipo de conjunto, por exemplo, conjunto dos números naturais, conjunto dos números primos, conjunto dos números racionais, conjunto dos números irracionais. Se ela não deixar claro qual é o tipo de conjunto que ela está se referindo, você considera o conjunto dos números reais, que ele vai estar abrangendo tudo. Em sua totalidade. Normalmente, quando não aparece, a gente já sabe que ali são números reais, né? Positivos, negativos, fracionários, irracionais, decimais, por aí vai. Raiz quadrada, por aí vai. Certo? Então, quando não deixar claro qual tipo de conjunto que está se referindo, considera reais, porque é o que normalmente vai se obedecer ao critério. Tá bom? Então, a gente vai ter aqui, vamos analisar as seguintes funções, condomínio no conjunto dos números reais. Deixa eu fechar aqui, porque está perdendo, tá? Pronto. Nós somos 9 pessoas aqui na live. Muito bom. Seja bem-vindo, amigo Bono aí. Então, a gente vai ter aqui, ó, que vamos analisar as seguintes funções, condomínio no conjunto dos números reais, na medida em que os valores de x aumentam. Veja, ele coloca aqui, a seguinte equação, né? A seguinte função f de x igual a 3x. E aí, vale algumas observações. Se a gente observar a função de primeiro grau, ela vai ser regida pela lei,
lei de inflamação está aqui, ó, f de x igual a x mais b. Vocês devem estar vendo o meu mouse aqui, balançando. F de x mais b, certo? Esse f de x mais b pode ser também descrito como y igual a x mais b. Já que f de x é a mesma coisa que y, tá certo? Eu até coloquei aqui para que ninguém ficasse sem entender. Sem entender essa relação. Y é a mesma coisa que f de x. Eu posso até colocar aqui assim, ó. Y é igual, tá? Para ninguém esquecer. A gente vai ter aqui que y vai ser igual a f de x, tá certo? Então a gente vai ter aqui, para f de x igual a 3x, a função do primeiro grau ou função afim, como você queira chamar, cabe a você, como você queira representar isso, normalmente conhecido como função do primeiro grau, ela vai ser representada por f de x igual a x mais b ou y igual a x mais b. Deverá ter b igual a zero. Se você observar, a gente só tem aqui o a, que é 3, e o x. Essa equação aqui da lei de formação do primeiro grau, a gente já tem aqui que o a é 3, ou seja, o a é o quê? É positivo. Se o a é positivo, a gente já vai saber o quê? Que a função ela é crescente, certo? Toda a função do primeiro grau, ela vai ser uma linha reta, certo? Lembrando disso, toda a função do primeiro grau vai ser uma linha reta. Então, a gente já vai saber essa informação aqui, tá bom? Toda função, toda função do primeiro grau vai ser uma linha reta. Tá? Então, a gente vai ter aqui, para f de x igual a 3x, a função do primeiro grau, a função afim representada por f de x igual a x mais b, deverá ter b igual a zero, ou com a diferente de zero. Tá? Então, a gente vai ter aqui, né, que na medida que a gente está colocando os valores do domínio, né, no caso do conjunto representado por x, certo? A gente vai ter aqui as informações do conjunto imagem também que vão formar o contradomínio, que é o y, f de x, certo? E a partir desses valores que a gente vai estabelecendo aqui no conjunto do domínio, a gente vai encontrando a nossa imagem de acordo com a função estabelecida, com a lei da função, a lei da função estabelecida, que é a f de x igual a 3x. Então, a gente tem aqui, se x é igual a menos 3, está aqui, ó, x ser menos 3, se a gente aplica aqui x menos 3, a função de menos 3, de x para igual a menos 3, a gente vai ter aqui que vai ter 3 menos 3 multiplicado por menos 3, a gente vai ter o quê? 3 multiplicado por 3, 9. Como o sinal é negativo, vai ter menos 9. Aí a gente vai começar a colocar isso aqui no plano cartesiano, tá? No eixo das abscissas, certo? Aqui o eixo de x e o eixo das ordenadas, o eixo de y, tá? Então, no eixo de x, eu vou colocar menos 3, está aqui, ó, 3, certo? E no eixo das ordenadas, menos 9. Onde é que está menos 9? Para cá, está para baixo. A gente vai ter aqui, ó, menos 3, menos 9. Onde vai estar o início da reta crescente, tá certo? Menos 2, se x for igual a menos 2, a imagem vai ser qual? Vai ser menos 6. A gente vai ter aqui, menos 2, está aqui no conjunto não, desculpa. No conjunto do domínio, certo? Sendo representado aqui na linha, na reta das abscissas, certo? Na reta de x. Vai estar aqui menos 2 ligado a menos 6 na linha vertical e do eixo das ordenadas. Tá bom? Mesma coisa aqui. E x sendo menos 1, a gente vai ter aqui que y vai ser igual a menos 3. Tá bom? Então, a gente vai formando a nossa linha. E assim sucessivamente, se x for igual a zero, todo número multiplicado por zero é zero, é nulo, certo? Mas que zero é um número neutro. E assim por diante, 1 multiplicado por 3, 3. E a gente vai ver que isso aqui está crescente. Então, se a gente já viu aqui que a é positivo, a é 3, certo? B é zero, porque por isso que não tem nenhum número aqui, 3x mais zero. Não precisaria a gente colocar isso. Então, a gente já vai deduzir automaticamente que B é igual a zero. Certo? Mas sabendo que essa função aqui, ela é uma função de primeiro grau, uma função afim. Professor, por que B não aparece? Porque B é igual a zero, certo? Professor, e se eu quisesse saber só quem era A? A é igual a 3, aqui. Né? A função é A de X mais B, certo? A gente vai ter que A é 3. X a gente vai começar a trocar esses valores pra, de acordo com o domínio, né? A gente poder estabelecer o conjunto de imagem.
A gente poderia colocar aqui menos 4, menos 50, menos 60 no conjunto do domínio para verificar qual seria a imagem de acordo com essa lei da função estabelecida aqui. Tá? Vamos para um outro exemplo. Aqui, ó. Quando temos uma função de valor de x, ou seja, quem são os valores de x, pessoal? É o domínio. Tá? Vou bater nessa tecla o tempo todo para a gente gravar um conteúdo com o outro. Quando temos uma função valor de x do domínio aumentando e os valores das imagens f de x ou y também aumentando, diríamos que a função é crescente. Se aumenta de um lado, aumenta do outro, a função é crescente. Aí eu coloquei aqui uma informação importante que a gente viu no início do nosso curso. Essa é uma função que cresce de maneira proporcional, ou seja, diretamente proporcional, certo? Se cresce de um lado, também cresce do outro, tá certo? Então, na medida que a gente vai ter aqui que um valor cresceu, o outro também vai crescer, certo? Então, a gente vai ter sempre um crescimento da reta aí. É, lembrando que toda função do primeiro grau, deixa eu voltar o slide para cá, toda função do primeiro grau, ela vai ser representada dentro do plano cartesiano, graficamente falando, por uma reta, certo? Então, a gente vai ter aqui um outro exemplo de função do primeiro grau, 2x mais 1. Lembrando que ax mais b, tá? A gente teria aqui que a seria 2, b seria igual a 1, certo? Lembrando que a é um coeficiente de x, certo? A é um coeficiente de x. Por quê? Porque todo valor que a gente atribui a vai ser sempre multiplicado por x, bom? Então, a gente vai ter aqui 2x mais 1. Considerando a função do primeiro grau, f de x igual a ax mais b, a gente vai ter aqui que 2 é, x é menos 3 aqui, mas aqui 2 multiplicado por menos 3 vai dar menos 6. Porque 2 multiplicado por 3, 6, o sinal é negativo, 6, 6 mais 1, desculpa, menos 6 mais 1, menos 5. Mesma coisa aqui, menos 2, pessoal, menos 2 multiplicado por 2. Menos 2, sinal é negativo. 2 multiplicado por 2, 4, está negativo, fica menos 4. Menos 4 mais 1, tem menos 4 mais, e vai colocar 1, está negativo, então vai ficar menos 3. Certo? Tem aqui menos 1. 2 multiplicado por menos 1 vai dar sinal negativo, então 2 multiplicado por menos 1 vai ficar menos 2. Menos 2 mais 1, aqui, se tu não tem menos 2, coloca 1, então você vai ter aí menos 1. Ah, professor, e zero? 2 multiplicado por zero. Todo número multiplicado por zero é zero. Certo? Zero, novamente falando, é um elemento neutro na multiplicação. Tá? A gente vai ter aqui: todo número multiplicado por zero é zero. Então, 2 multiplicado por zero, zero mais 1 vai dar 1. Então, 2 multiplicado por 1, 2 mais 1, 3. 2 multiplicado por 2, 4. Mais 1, 5. 2 multiplicado por 3, 6, 6 mais 1, 7. Então é só a gente inverter aqui os valores, certo? E a gente vai verificar como é que isso aqui aconteceu, como é que isso aqui se realizou. E a gente poderia fazer esse exercício aqui desenhando o gráfico, tá? Vamos para esse outro exemplo aqui, pessoal. Nesse caso, os valores de x é a função aqui, no caso, na verdade, deixa eu voltar para cá. Nesse caso aqui do exemplo 2, a função f de x é igual a menos 3x, tá? Observa que o a é negativo, tá? O A aqui ele é positivo, então essa função aqui também é crescente, certo? Se a gente fosse desenhar ela aqui, a gente verificaria que ela é crescente, certo? Nesse caso aqui, f de x igual a menos 3x, o b é zero, tá? Não aparece ali, não. Por ele ser zero, não haveria importância de aparecer ali a numeração zero, né? Mas menos 3, a gente já sabe ali que o A é negativo, então essa função aqui, logo de cara, a gente saberia que o gráfico dela, quando desenhado, seria. Desenhado graficamente seria para baixo, seria uma seta para baixo, tá? Como está descrito aqui na imagem do PowerPoint, tá? Então a gente vai ter aqui, nesse caso, os valores de x aumentam e os valores das imagens diminuem, e assim temos a função crescente, ou seja, uma função inversamente proporcional. Na medida que um aumenta, o outro decresce, o outro diminui. Se a gente tem valores enquanto um aumenta, o outro diminui, a gente vai ter aqui circunstâncias que são inversamente proporcionais. Tá, pessoal? A gente já observa aqui, ó. Tá negativo, positivo, negativo, positivo, negativo, positivo, neutro, positivo, negativo, positivo, negativo. Então, houve aqui, na medida que a gente contrabalanceou isso, a gente verificou que enquanto um aumentava, o outro diminuía. Enquanto o outro diminuía, o outro aumentava. Então, tem essa relação aí no, no, na,
os elementos que compõem o conjunto domínio nessa relação com os elementos que compõem o conjunto imagem, certo? Na lei da função que foi estabelecida para essa situação aqui. Então, a gente vai ter aqui menos 3. Menos 3 multiplicado por menos 3 vai dar 9. Por quê, professor? Porque 3 multiplicado por 3 é 9, sendo que ambos os sinais são negativos. Menos com menos, mais. Então, menos 3 multiplicado por menos 3, o sinal fica positivo, certo? Menos 3 multiplicado por menos 2, 3 multiplicado por 2 é 6. Mas, professor, os dois estão com sinais negativos. Exatamente, porque menos com menos, o sinal fica positivo. Professor, 3 multiplicado por menos 3 multiplicado por menos 1, 3 positivo. Porque 3 multiplicado por 1 é 3. Mais os sinais, menos com menos, é mais. Então, termina esse aqui ficando também positivo. Professor, 3 multiplicado por 0, cadê isso? Repetindo, é elemento neutro, fica 0. Todo número multiplicado por 0 é 0. Tá? Professor, menos 3 multiplicado por 1. A gente vai ter aqui o quê? E 3 multiplicado por 1 é 3, sendo que só um dos elementos aqui está negativo. Então, é menos com mais. Menos com mais, pessoal, prevalece sinal negativo, certo? Ficando sinal negativo. Então, 3 multiplicado por 1, sendo 3 negativo ali, já fica com menos 3, certo? Lembrando, menos com menos, mais. Mais com menos, menos, certo? Mais com mais, a gente sabe que é mais, né? O sinal fica positivo de todo jeito. Então, sinal negativo, ele leva uma... Nessas relações aqui de operações matemáticas, né? Das equações matemáticas, a gente vai verificar que o negativo ele leva uma pequena relativa vantagem em relação ao positivo nesse sentido. Mais com mais, mais. Menos com menos, mais. Mais com menos, menos. Beleza? Vamos lá, então. Então, a gente vai ter aqui isso aqui descrito, certo? Menos 3, tá aqui, ó. Menos 3 no eixo X, certo? Eixo das abscissas. E 9 no eixo das ordenadas, tá? Tá para cá, ó. Certo? No gráfico anterior, era f de x igual a 3x. No gráfico anterior, não. No primeiro gráfico, a gente viu, né? F de x igual a 3x. A gente tá vendo aqui agora no sinal negativo. F de x igual a menos 3x. Se observarmos no primeiro gráfico, a linha começou aqui, ó. Começou crescendo. Agora ela tá decrescendo, certo? Menos 3 com 9. Menos 2 com 6. Olhando para cá. Menos 1 com 3. Certo? Mesma circunstância aqui. 0 com 0 está passando pelo eixo, né? Tanto as abscissas quanto as ordenadas nesse encontro, né? Em que a gente vai ter aqui. Está passando exatamente no eixo em que é 0, tanto para a ordenada quanto para as abscissas. Certo? As coordenadas 0, 0, 0, 0. A gente vai ter aqui 1 e 3, certo? 1 em x, 3 em y, 2 em x, menos 6 em y, 3 em x, menos 9 em y. A gente pode também estar chamando o eixo de x de abscissa, o eixo de y de ordenadas. Coordenadas, tá? E essas informações que estão estabelecidas aqui a gente chama de coordenadas. Coordenadas, com C. Tá bom? Tem alguém que está com alguma dúvida, que queira falar alguma coisa? Vou voltar para cá. Temos 10 pessoas até agora. Vocês estão aí me escutando direitinho? Tudo bem? Pessoal? Eu estou, professor. Está dando para entender direitinho? Sim. Tranquilo, né? Pronto, vamos resolver aqui. Também. Joia. Vamos aqui, então, resolver. Vou botar aqui para o slide. Vamos aqui, mais um outro exemplo, certo? De função decrescente. Aqui, outro exemplo, a função f de x igual a menos 2x mais 1. Esse aqui é o nosso segundo exemplo, lá no slide, né? Que a gente viu f de x igual a 3x, depois viu f de x igual a 2x mais 1. Depois a gente viu f de x menos 3x, e agora a gente está vendo aqui f de x menos 2x mais 1, tá certo? Então, a gente fizesse isso aqui graficamente, a gente iria verificar dentro do plano cartesiano, e aí quem quiser fazer essa atividade aí, fica tranquilo para fazer, tá? E desenhar graficamente no plano cartesiano uma linha reta decrescente, certo? Tem alguém aí com o microfone aberto ou não? Ou é o meu que está fazendo barulho?
É o meu que tá com um chiadozinho aqui, que eu tô escutando. É como se fosse um chiado. Vocês também estão escutando esse chiado ou não? Tô eu somente que tô escutando. Não, tô escutando também. Pronto, agora parece que parou. Depois que tu abriu aí, parou. Pronto, não, tá... parece que era... Pra mim, parou. Aqui a gente ainda... Eu continuo escutando. Quando o senhor fala. Bom, vamos ver se para, né? Para mim parou agora. Mas vamos lá, vamos continuar aqui. Então é isso, a gente vai ter essa aqui que vocês podem desenhar graficamente, né? O plano cartesiano e verificar que isso aqui vai ser uma linha reta decrescente, certo? No plano cartesiano. Aí faço a seguinte pergunta, né? Como eu falei aqui no início da transmissão dos slides, né? Do material que a gente está mostrando agora, que vocês estão visualizando aí. Função, mas será que é necessário? Mas desculpa, mas será que esse conceito só pode ser aplicado em função de primeiro grau? Não, né? A gente já responde logo de cara. Não, pessoal, não. A gente pode aplicar esses mesmos conceitos, né? De colocar essas informações no plano cartesiano também para funções de segundo grau, certo? Funções que vão envolver outros tipos de funções que além que extrapola a questão de ser primeiro grau, segundo grau, né? Tem as funções exponenciais, tem uma função limite, função derivada, né? A gente pode também desenvolver isso aqui dentro do plano cartesiano, tá certo, pessoal? Mas vocês só vão ver se a parte de limite derivada, né? Se vocês forem cursar administração no nível superior. Então fica aí a sugestão para quem quer cursar administração no nível superior, vocês vão ver algumas outras funções. Vocês vão estudar isso aqui novamente, como está sendo colocado aqui para vocês, além de ter um pouco mais de conteúdo, e aí vocês vão ver cálculo 1, cálculo 2, ou matemática 1, matemática 2, vai depender da instituição, como ela deseja chamar a disciplina, tá? Mas aí fica tranquilo, que é bem tranquilo, o conteúdo, vocês vão ver que não tem mais nada de outro mundo, mas que vai auxiliar vocês a esse entendimento de disciplinas como, por exemplo, economia. É, não sei se vocês já viram disciplina de economia, mas quando vocês começarem a ver disciplina de economia, vocês vão ver alguns gráficos, algumas leis que exigem essa questão da interpretação de funções, e que vai ser importante vocês saberem aí índices econômicos, impostos, IPCA, inflação. Então, aí tem algumas informações que a gente vai precisar entender como é que foram calculadas, e a gente precisa saber que isso foi tudo a partir de funções, tanto primeiro grau quanto segundo grau. Função exponencial, ah não, houve um limite, houve um derivado ali. A gente precisa entender como é que essas funções estão se relacionando no nosso dia a dia, com as informações que a gente trabalha nas nossas atividades diárias das organizações das empresas, né? Vamos para cá, então, esse conceito pode ser aplicado em funções somente de primeiro grau? Não, pode ser aplicado em outras funções e não somente de primeiro grau, que fique claro isso aqui para vocês. Certo? Aí tem aqui um gráficozinho, certo? Se a gente observar, ela também está aplicando aqui, provavelmente aqui seria uma função exponencial, certo? Olhando assim de maneira oficial, ela está crescendo de maneira à medida que o tempo passa, ou uma velocidade, alguma coisa desse tipo, está crescendo. A gente poderia até, de repente, aqui atribuir esse tipo de função aqui à função do coronavírus, né? Função exponencial, ela está crescendo aqui. Mas vamos para cá. Primeiro exercício, certo? Primeiro exercício tem aqui. Classifique cada uma das funções seguintes em crescente ou decrescente. Façam essa atividade aí, por favor. Eu já coloquei aqui os valores de x, certo? Atribuídos. X é igual na primeira, na letra A, né? X é menos 2, menos 1, 0, 1 e 2. Na letra B, x vai ser 3, 4, 5, 6 e 7. Façam isso aqui. E me digam quais são os valores que estão atribuídos a y ou f de x, né? E me digam se a função vai ser crescente ou decrescente. Quem quiser, desenha aí a equação. Desculpa, desenha a equação não, desenha o gráfico, tá? Coloca na tela para que eu veja. Aí você libera, professor, olha aqui. Aí eu libero a tua imagem para dar uma olhadinha rapidamente. E todos que estão aqui. Também visualizarem como é que você desenhou essa equação no plano cartesiano. Pode ser?
Pessoal, vocês estão aí? Estão me escutando? Tem algumas pessoas que. Eu estou escutando. Estou tentando já fazer, só não sei se eu vou. Eu não consigo mandar para o senhor para ver. Eita, o que foi isso? Eu cliquei aqui. Ah, tá. Você consegue, Vilas? Vamos lá. Eu vou desenhar aqui para vocês também, para vocês verem como é que é muito fácil. Tô brincando, pessoal. Vou tentar fazer aqui no. Tem que poder fazer, tá? Vamos lá, estou pegando aqui, certo? As informações que estão aqui. Você vai responder agora? Não, estou desenhando aqui para quem quiser Ah, acompanhar aí, tá certo? Estou tá. Tá. desenhando aqui no Excel, tá? Fica aí a dica aí para quem quiser. Por isso que eu digo, é muito importante você saber Excel, tá certo? Senão você fica perdidão aí Verdade. nas empresas, se você não souber mexer em Excel, você vai ficar perdidão. Então, você vai precisar de alguma maneira entender de Excel para não ficar perdido aí quando você for com a seleção de emprego, seleção de estágio, assim por diante. Tá bom? Então, vamos lá. Eu desenhei aqui a lei que vai reger isso aqui, é Y. Y igual a 4x mais. Opa. A lei da função que vai reger é essa aqui. Y igual a 4x mais 6, certo? A gente vai ter aqui que f de x ser igual a 4 cada. Mais 6 vai ser igual a quanto? 4 4 menos 2 vai dar menos 8. 4 menos 8 mais 6 vai ser aqui menos 2. Vou colocar aqui quanto? Vou colocar. Se for menos 2, a gente vai ter aqui do outro lado menos 2. Mesma coisa, f de x será que 4 multiplicado por menos 1 vai dar menos 4. Mas a gente vai ter aqui 2 coisas. F de x igual a 4.
Todo mundo multiplicado por 0 é 0, então 4 multiplicado por 0 é 0, 0 mais 6 vai dar 6. F de x. Esse é F1, esse é F2, F1 vai ser 4 multiplicado por 1, certo? Mais 6, 4 multiplicado por 1 vai dar 4, mais 6 vai dar 10. Vamos ver aqui, F2 vai ser 4 multiplicado por 2, mais 6, 4 multiplicado por 2, 8. 8 mais 6 vai dar 14. Menos 2, 2, 6, 10, 14. Certo? A gente aqui pode desenhar isso aqui graficamente. Pode fazer um gráfico aqui. Vou tentar inserir aqui um gráfico, certo? Vou ver aqui qual gráfico a gente pode utilizar. Olha aqui, pessoal, o gráfico já foi desenhado dentro do plano cartesiano aqui do Excel. Pronto. A gente já vai ter aqui, ó. Vocês estão olhando para cá, não? Se quiser, olha para cá. Pessoal, vocês estão aí, não? Estou. Não, acho que estamos todos. Estão tentando fazer, eu acredito. É, algumas pessoas, elas parece que entram e ficam. Só botam para ver quem está online. Parece que não está online. Esse gráfico aí eu vou tentar fazer no meu computador depois. Pronto, show de bola. Eu tô brincando aqui, vocês daqui a pouco podem parar para olhar que a gente mostra aqui. Tô brincando já aqui. Já tentei responder. Pronto, o gráfico vai ser isso aqui, no plano cartesiano, tá? Como eu disse, o Y, o A é positivo, certo? Vocês observarem aqui o A. É, lembrando que a função é f de x igual. Deixa eu botar aqui a função f de x. É igual a função do primeiro grau, é ax mais b, certo? Aí a gente vai lembrar aqui que o a, nesse caso aqui, certo? Ele vai estar positivo. Porque, o a aqui, nesse caso, vai ser positivo, sabe? Então, automaticamente ele já é decrescente. Como? Ele, quando está positivo, então ele automaticamente é decrescente. Não, quando ele é positivo, ele é crescente. Oh, crescente, isso mesmo, desculpa. Eu estava lendo aqui o nome da crescente. Se você observar aqui, deixa eu brincar novamente aqui, eu estava mexendo no gráfico, né? Deixa eu torná-lo aqui mais visualmente, menos comido, olha cá. Se eu observar aqui, ó, como foi colocado, menos 2. É, qual o ponto que o gráfico vai tocar no zero, né? A gente vai ter aqui no ponto zero, né? Se a gente observar aqui, menos 2, tá? Tá partindo aqui do menos 2, certo? A gente vai ter aqui, ó. Aí depois vai fazendo a ligação. Menos 1, deixa eu trocar aqui o gráfico, botar um outro aqui no gráfico. Aqui, pronto, melhorou. Vou aumentar aqui.
Pronto. Se observarmos aqui, ó, a gente vai ter aqui a linha, né? A linha do eixo, do eixo X, certo? É a reta das abscissas, certo? A gente está tendo aqui, ó. Quando está o zero aqui, tá vendo? Está o zero. Vai ter aqui o eixo das ordenadas, tá certo? Aí a gente vai ter aqui o eixo das abscissas, certo? Então a gente vai ter aqui, vai partir o eixo menos 2, tá? Na linha de x, certo? Vai estar ligando a quem? Vai estar ligando a menos 2 no eixo de y. Então tem aqui, ó, menos 2, menos 2. Alguém está pedindo para entrar? Stephanie Rodrigues. Boa noite, Stephanie. Seja bem-vinda. Ela entrou e saiu. Vou botar lá para o Excel, certo? A gente vai ter aqui o menos 2, certo? Ligando ao menos 2 de y. Menos 2 em x, certo? Menos 2 em y. Está fazendo aqui tem um primeiro ponto. Então, ali onde a reta está partindo, tá? Ela é crescente porque o 4 é positivo, certo? O 4 é o A. Como eu falei que o A é positivo, a reta é crescente. Aqui está bem esquecido, certo? Tá certo, pessoal? Então a gente vai ter aqui que a reta ela vai ser crescente. Melhor. Então, menos 2 em x, menos 2 em y. Menos 1 em x, menos 1 aqui, ó, olha cá. Certo? Vai ser 2 positivo em y. 0, e aí vai tocar o eixo y. Certo? 0 em x, certo? Tocando aqui, vai ser 6 em y, tá aqui, ó. 1 em x, tá cá, vai ser 10 em y, certo? 2 em x, certo? Vai ser 14 em y. Então, isso aqui a gente vai ter, nessa aqui a gente vai ter o conjunto dos elementos que compõem o domínio, certo? Aqui a gente vai ter os elementos que vão formar o conjunto de imagem. E de alguma maneira estão tá relacionados aqui ao conjunto do contradomínio também, tá certo, pessoal? Imagem. Certo? E vão formar também o contradomínio. Tá bom? Não estou vendo direitinho a soma que o senhor fez aqui. Essa multiplicação, a soma. Melhorou? Melhorou, só para eu ver se está certo aqui. Acho que acertei alguns. Aproveitar alguém pedindo para entrar. Ah, não, é alguém falando aqui. Boa noite, Stephanie. Seja bem-vinda. E Vilas, conseguiu fazer? Os demais conseguiram fazer esse cálculo? Esse plano cartesiano eu fiz aqui no Excel, foi bem prático, tá, pessoal? Então, tentem aí pelo Excel, vejam aqui como é que eu fiz depois, tá certo? A aula tá gravada. É importante que vocês comecem a mexer no Excel. Ninguém consegue aprender a mexer no Excel do dia para a noite. Então é importante que vocês vão mexendo, vão aprendendo, vão vendo como é que isso aqui está feito, tá certo, pessoal? Deixa eu aumentar um pouquinho a letra aqui. Oi. Professor, Tá bom, tá certo. eu estou aqui tentando fazer com o Suênio. Ele não entrou pelo celular Tá dele, bom, mas ele está vindo tá bom. pelo meu. É Conta da importante que internet. vocês falem, é importante que eu veja a participação de vocês, porque depois eu vou lançar a nota para vocês, tá certo, pessoal? Nota de participação, nota de quem fez as atividades, de quem não fez. Pode ser que a gente não tenha a prova, então essa participação de vocês aqui na live, essa participação de vocês nos exercícios, tem poucas pessoas somente. Então, quem não participou, quem não fez as atividades, se eu verificar que não houve aprendizado, é nota baixa.
Então, infelizmente, vai para a recuperação, vai fazer prova final, aquelas pessoas que não estão participando, que não, de alguma maneira, que não estão fazendo exercícios, e aí quem vai lançar a nota sou eu. Quem está participando, quem eu ver, quem eu verificar que houve um aprendizado realmente, aí a nota tá show de bola, tá tranquilo, tá aprovado. Quem não participou, então, realmente vai tirar nota baixa. Quem eu verificar que não houve aprendizado, que mal entrou aqui, que não participou, que nunca interagiu, que não me deu feedback sobre resolução de exercícios, essa pessoa para mim tá zerada, então para mim tá reprovado, tá certo? Se não interagir comigo, se não me provocar, professor, essas atividades aqui, se não fez as atividades, zero. Zero reprovado. Então, não. Infelizmente, eu não gosto de reprovar ninguém, não, mas. Não é minha missão reprovar. Minha missão é fazer com que vocês aprendam. Reprovar é uma situação muito lamentável, muito triste. Pode falar. Professor, Oi. professor, não consegui entender direito. Aí eu tô indo olhar no YouTube, viu? É Stephanie. Quem é que tá falando? Deixa eu ver qual das Stephanie, porque tem duas Fala. Stephanies. Stephanie Rodrigues. Isso. Aí eu tô Stephanie foi a olhando no pessoa que falou. YouTube. Senhor? Veja, você tem. Não, eu sei, é importante que você busque outros meios também para estudar, mas é importante que vocês falem comigo, entendeu? Porque termina ficando sem saber se você está aprendendo ou não está. Se vocês estão fazendo as atividades, se vocês não estão. Então é importante que vocês me deem feedback. Por exemplo, Evilásio. Evilásio é uma pessoa de todos vocês, entre todos vocês, não é querendo colocar para que ninguém fique com ciúme de Evilásio, não, tá, pessoal? Mas Evilásio é uma pessoa que tem interagido bastante comigo, sabe? Tem me provocado. Professor, estou com dúvida aqui, professor, estou com dúvida lá, né? Ah, você mesmo, Stephanie, você veio conversar comigo aqui. Eu acredito que tenha sido você, com relação à questão do. Mas não foi da aula, tá? Foi a questão de receita, despesa, né? Lucro. Você conversou comigo sobre. Eu acho que foi você. Posso estar errado, mas acho que Foi eu sim, foi professor. você, não foi? Pronto. Você Foi. interagiu comigo, mas não interagiu comigo sobre o conteúdo da aula, tá? Certo. É importante que vocês me provoquem, me procurem. Interajam. Eu Sobre as vejo que. atividades, a gente pode mandar a foto do caderno pelo WhatsApp? Pode sim. Pronto, Eu quero tudo bem. sentir. Eu quero perceber que vocês estão estudando, tá certo? Eu não tô. A maior parte aqui, eu falo, por exemplo, eu tenho falado aqui no, nas lives, e todo mundo vai embora, eu desligo aqui a gravação, e eu percebo que ainda ficam uns três ou quatro online. Pessoal, acabou a live, tal. O pessoal fica online. Por quê? Porque o pessoal ligou a live e esqueceu, entendeu? Tá assim, mentindo na cara dura para mim, fingindo para que eu acredite que a pessoa tá aqui, a pessoa não tá. Eu quando eu falo, pessoal, tem alguém aí, a Eric fala, você agora falou, Stephanie, Evilásio fala, Daniele às vezes fala, Érica fala, Clarissa às vezes fala. Então, tem algumas pessoas que você vê claramente que elas participam, tem outras que não, né? Para ganhar a participação aqui. Então, E sobre a questão de Eliseu também, professor, ele está assistindo comigo, viu? tá. Ele não tá aqui ainda porque largou um pouco tarde do trabalho. Mas esses dias ele está assistindo comigo, viu? Não tem problema. Porque. Como a aula está gravada, é importante que vocês, quem não assistir, quem não puder participar, assista depois. Mas desde que faça as atividades, desde que estude, que me mostre isso, né? Que me mostre tem essa iniciativa, né? Porque senão fica complicado para mensurar qualquer tipo de aprendizado. Se a pessoa não mostrou nada para mim, de que estudou, de que se desenvolveu na disciplina, fica complicado depois para gerar qualquer tipo de aprovação para a pessoa. Tá, joia? Vamos pra cá. Desculpa estar falando essas coisas, pessoal, porque realmente incomoda. Tá se dedicando aqui e às vezes o pessoal tá nem aí. O pessoal entra só pra configurar que tá aqui mesmo. Desculpa, tá? Mas é muito chato isso. Bom, é isso aqui, pessoal. Essa aqui é a primeira questão resolvida, certa letra A.
a gente vai ter aí que ela é uma reta crescente, uma função crescente, certo? E a gente fez os cálculos e desenhamos aqui o gráfico, tá? Aí o gráfico desenhado. Quem quiser é só voltar depois. Vou colocar aqui letra. Professor, como foi que o senhor colocou aqui o nome? Com o botão direito do mouse, certo? Cliquei aqui. Quando eu clico, aparece aqui. Eu cliquei em renomear. Quando eu clico em renomear, fica para mim disponível. Vou renomear aqui, ó. Eita, professor, o senhor pode criar várias planilhas no Excel? Posso, ó. Letra A. Aí tem plano 2, plano 3. Várias. Posso criar várias planilhas aqui, tá certo, pessoal? Professor, onde foi que você fez esse gráfico? Qual achou esse gráfico que eu estou aqui no meu? Primeiro você tem que desenhar, botar os valores conforme está escrito aqui, Não, onde você achou essa tabela de gráfico? Deixa eu ver se foi onde eu estou aqui. É em linhas, é? né? Não, então, calma. É a Érica, né, que está falando? Isso. Érica, você desenhou isso aqui? Desenhou assim, você colocou essas colunas, X, Ah, Y. não, não. Tem que colocar sempre ela primeiro, né? É, você tem que colocar essas informações aqui, depois você vai selecionar. Certo? Certo. Selecionar as informações. Aí você vem aqui, ó, inserir, tá? Certo. Pode ser que seu Excel seja um pouco mais avançado ou menos avançado. Se for Não. igual, outro. Normalmente eles são bem semelhantes, tá? Aí bota Certo. inserir, certo? Aí você vem aqui, ó. Você vai escolher qual tipo de gráfico você quer. É, Ah, é aí mesmo que eu tô vendo. quando a gente quer inserir um gráfico com informações relacionadas ao plano cartesiano, é o único gráfico que está me colocando essas informações aqui, é o que aparece aqui de dispersão. Aí sempre que eu vou e olho outros gráficos, né, para ver se tem alguma outra informação aqui. Aí aparece aqui X, Y, dispersão. Ah, Quando eu cliquei aqui, apareceu vários gráficos. tá. Posso estar trabalhando. Então eu coloquei o que eu fiz. Eu peguei e coloquei esse aqui, ó, dispersão com linhas suaves, certo? Quando eu cliquei aqui, apareceu esse aqui. Quando chegou nesse aqui, aí eu posso escolher depois qual tipo de gráfico eu posso estar querendo trabalhar. Aí eu fiquei aqui, layout de gráfico. Eu fiquei brincando aqui. Mudei aqui. Ah, tá, para fazer essas mudanças, né? Aí eu posso ficar brincando aqui, né? Aí não cabe a você como é que você vai querer apresentar isso aqui, por exemplo, para seu gerente, para uma reunião de supervisores, para o prefeito, para o governador, sei lá quem você vai apresentar isso aqui, tá? Então, aí à vontade, você vai brincando, vai desenhando, você pode mexer aqui, pode trocar a Mas cor. eu tenho que ter essas informações aí logo, né? Exatamente, tem Para que poder colocar. tirar no gráfico, não é isso? É porque eu estou Exatamente. aqui com ele, eu estou fazendo ele aqui e não está aparecendo. Apareceu o gráfico, tudo, só que ele fica em branco. Acho que é porque eu não botei as informações. Isso, exatamente. Ah, Ok. professor, eu quero pegar esse gráfico aqui e levar lá para o PowerPoint. Eu posso? Pode. Eu chego aqui, ó. Deixa eu. Ah, vamos aqui. Tentar colocar aqui, tá? Peguei e copiei o gráfico. Olha o gráfico aqui, ó. Transportei ele para cá. Tá vendo aí? Pegar isso aqui, pronto. Aí. Isso é só copiar e colar, qualquer, né? Informação que tiver, você pode copiar e colar lá. Mas aí o que acontece? Essa informação aqui, que está no gráfico, ela, se eu mexer aqui, ó, eu vou voltar para cá. Se eu mexer, cadê o Excel? Se eu mexer aqui, vamos supor, tirar 10 para 5 aqui. A mexer, já alterou a curva lá. Aí vamos olhar lá, cá, já alterou a curva aqui também, tá Lá vendo? também altera. Então o que acontece? Se eu for querer gerar algum tipo de projeção para aquele gráfico, em algum material que vá gerar um slide, alguma coisa desse tipo, o PowerPoint tem que seguir, desculpa, o Excel, o arquivo em Excel tem que seguir junto com o PowerPoint, senão o gráfico vai, se eu apagar as informações, a linha também apaga. Então, se eu apagar aqui, ó, apaga, ali, pronto, apagou tudo também lá, tá vendo? Entendi. Então, deixa eu voltar para cá, vou voltar para 10 pontos, ficou uma linha reta aí que é exatamente como é descrita a Aí, no função. caso, para segurar lá, teria que fazer como? O arquivo que você salvar do Excel tem que ser salvo no mesmo local do no mesma na mesma pasta Do PowerPoint. ou no mesmo computador. Por exemplo, você vai gravou aqui tudinho isso, aí você vai apresentar isso em outra sala, em um outro departamento da empresa, certo? Então, o que é que Certo. você vai ter que salvar,
pegar os dois arquivos, tanto do Excel quanto da apresentação, que é no PowerPoint, ou em qualquer outro arquivo de apresentação. É, tem várias formas de apresentação. Então, você vai ter que salvar aqueles dois arquivos numa única pasta, tá certo? Para que aqui, porque a informação do Excel está transportada para o PowerPoint. Ah, tá, entendi. PowerPoint. Aí aqui, entendi. Aqui eu poderia colocar, por exemplo. Aqui eu posso trocar o nome, tá vendo? Mas se a pessoa salvar em PDF, não salva em PDF não? E só não, cola depois da imagem? Se salvar em PDF, tudo jóia, tá tranquilo. Porque aí ele salva, né? É, e ele não pode, não mexe mais. Não é isso? Tá. Aqui eu posso colocar, tô tocando o nome, tá? Tá alguém pedindo pra entrar? Deixa eu ter aqui, problema. Aqui, estas ordenadas, coloca aqui. Esse gráfico aqui é o da letra A, tá? Deixa eu só transportar ele para cá, deixa eu ver aqui. Ele não quer fazer ainda, certo? Aqui o gráfico da letra A, certo? Deve desenhar direitinho, tá? Então vamos para cá. Então a gente teria aqui os valores que foram descritos aqui, a gente teria menos 2. Cadê os valores lá? Não me lembro agora. Menos 2, 2, 6, 10 e 14, certo? Vamos fazer aqui a letra B, tá? F de x igual a menos x. É, mais 10, vamos desenhar aqui. Letra B. Tá. Pega aqui, coloca aqui a função. A função aqui, tá certo? Aqui a gente vai construir novamente aquele gráfico, né, que é x e y, tá certo? E aqui para abrir aqui. Então, aqui, ao invés de menos 2, menos 3, menos 1, sabe? 4, 5, 6, 7. A gente vai ter mesmo, vai fazer o mesmo cálculo, pessoal. Tá? Deixa eu ver aqui. O mesmo cálculo. O f de x, certo? Vai ser igual. Não, não é f de x, é f de 3. Né? F de 3 vai ser igual a menos 3, certo? Menos x mais 10, ali é a lei, né? A lei da função está aqui, ó. Tá? Menos 3 mais 10. Isso aqui vai dar igual a 7. Tá? Eu coloco 7 aqui. F de 4. Dá menos 4. Mais 10. Isso aqui vai dar 6. F de 5, certo? Vai ser igual a menos 5 mais 10, vai dar igual a 5, certo?
FD6. FD6. Mais 10. Vai estar igual a FD7. FD7. Mais 10. Isso, a gente seleciona todo o material aqui, certo? Quem quiser fazer isso aí no Excel depois. Professor, Oi. tiro uma dúvida. Menos com mais dá menos, não é isso? Menos com mais dá menos. Dá menos. Então aqui o senhor subtraiu, mas aí ficou positivo. É isso? Não, então. Tem que verificar. Quando for, por exemplo, menos. Na lógica, menos com mais dá menos, tá certo? Sendo que a gente tem aqui, por exemplo, tem que verificar qual o de maior valor. Nesse caso aqui, por exemplo, menos 3 mais 10, qual é o de maior valor aqui? É o 10. 10 É o é dez. maior. Então, você tem, por exemplo, você tem 10 partes, você pegar e tirar 3, tá? Não, entendi. Aí eu sei que eu subtraí, mas aí ficou positivo o 7. Ficou Eu pensei que. positivo porque o valor 10 é maior. Ah, Se então eu não quer dizer o final. tivesse aqui menos 10 mais 3, Se quem fosse era ao maior? contrário. Aí pegaria, ficaria menos 7. Exatamente. Ainda tem isso, nem sabia. Eu pensava que só fazia menos com mais. É porque tá dizendo, não ia dar menos, porque eu botei tudo menos no meu. Eu acertei tudinho, só que eu botei tudo menos. Observa isso aqui, ó. Observa isso aqui. Pronto, esse de baixo. Quer dizer, meu Deus, não, aqui tá errado, né? É, não Aqui no sei. caso vai dar 3, exatamente. É, porque seu, o que você está falando aí, tudo dá mais. Né? Quer dizer, tudo dá positivo. Isso. Pronto, eu fiz tudinho, só que eu botei todos negativo. Que eu não sabia Pronto. que tinha essa observação, no caso. Você Não, subtraía, porque mas você tem que ver o final depois. se você for observar, por exemplo, a subtração, ela sempre vai ser numerador e denominador, né? Sim. Então, a gente não pode fazer 3. Se colocar 3, fazer esse cálculo aqui, você vai dar errado, tá? Sempre tem que fazer do maior para o menor. Então, 10. O que é que você pode fazer? Você coloca aqui, por exemplo, se fosse menos 10, você colocaria o sinal negativo, certo? Aí aqui a gente pode fazer essa relação. Eu também tenho que observar no caso, no final, Que qual verificar qual é o o final valor. em que sinal, né? O valor tá o maior, né? Exato. Mas aí no caso é uma subtração, porque menos com mais dá menos, não é isso? Exato. É uma subtração porque a gente está vendo ali que tem um valor negativo. Certo. Tranquilo? Posso continuar? Pode, professor. Vilas aí tá conseguindo, né, Vilas? Os demais também estão conseguindo aí? Aline, Clarissa, Daniele, Eli, Pauliane, Stephanie Sampaio, Stephanie Rodrigues, Suênio. Vocês estão conseguindo resolver as questões que eu estou colocando aqui agora? Professor? Eu tô com... Professor, estou só montando essa parte do gráfico que eu estou um pouco confusa, mas estou conseguindo. Joia, Clarissa. Como é, Professor? Érica? Não, aí nesse caso, essa também vai ser crescente ou vai ser decrescente, porque no caso lá em cima tem o f de x menos x. Isso, f de x menos x, porque o menos x ali, aqui, ó, olha para cá. É como se a gente tivesse assim. Lembrando que qual é a função, como é que se descreve a função do primeiro grau? É f de x. Igual a x, né? Isso mais b. Ax. Mais vezes, exatamente como você colocou. Eita. Falou. Aí, nesse caso aqui, por exemplo,
A gente está vendo ali que o x está negativo. É como se aqui tivesse, como se aqui tivesse descrito da seguinte maneira: f de x menos 1. Exatamente. Menos 1. 1 multiplicado por a, certo? Mais multiplicado por x, certo? Mais d, mais 10. É como se a gente tivesse descrito dessa maneira. Então, a no caso aqui, seria igual a menos... A seria igual a menos 1. Menos 1. Se a é negativo, a reta ela vai ser... É? Decrescente. Vai ser decrescente. Aí é o que a gente vai ver aqui agora, na hora que eu for ver. Pronto, eu quero ver só o gráfico agora, porque no caso, nesse caso está tudo positivo. Pronto, aí vai ser... vai ser decrescente. Vamos ver aqui. Como está descrito aqui? Está vendo aí como está o gráfico? Estou. Pronto, está aqui. Pronto, se a gente observar. Lembrando que a gente tem aqui o eixo das abscissas e o eixo da ordenada, tá? Deixa eu tirar esse y som daqui, certo? A gente vai ter aqui, aqui no x, a gente vai ter aqui o 3, certo? Tem alguém falando aí? Teve Lázio, professor, vai sempre dar o nosso noto do maior valor. É isso, né? Exatamente, Lázio. Exatamente, tá? Vem pra cá. Então, a gente vai ter aqui no eixo das abscissas, no eixo X, certo? Na horizontal e no eixo da vertical, o eixo Y, tá? A gente vai ter aqui. Quem vai estar quem está com o X no domínio? Lembrando aqui, domínio. Imagem, certo? Aqui, o conjunto imagem é um subconjunto do contradomínio. Informações que a gente tem, importante a gente sempre ressaltar para a gente não terminar a expressão. E lembrando, matemática é repetição. Quanto mais a gente faz, mais a gente aprende. Então, não adianta ficar só querendo fazer um exercício, uma vez ou outra, não. Tem que fazer muitos exercícios para poder aprender isso aqui, para praticar. Quanto mais pratica, mais você fica bom. A repetição é o segredo do sucesso no estudo, tá certo? Não adianta você ler uma vez e achar que está tudo certo. Não adianta você só fazer a matemática uma vez e achar que está tudo certo. O segredo do estudo é a repetição. Quanto mais você repete, melhor você vai ficando bom. Ah, professor, eu sou burro. Não, o senhor não é burro. Você só não está estudando corretamente. Você só não está estudando da maneira como deveria. Tá? Então, aí, entre ser burro e não estar estudando corretamente, é uma distância gigante. Tá? Então, é o tamanho de um trem enorme. Então, é importante que você reveja a forma como você está estudando. Tá? Vamos para cá. Então, a gente vai ter aqui x, aqui, no eixo x, certo? No valor 3, né, no domínio. Se a gente observar aqui, desenhar isso aqui melhorzinho, porque aqui não está dando para colocar direito. Deixa eu ver aqui se eu conseguir. Agora eu consigo. Descer isso aqui. Agora. Tá dando até uma coação aqui. Bora. Ele tá dando até a razão aqui. Razão, bora. Então, tem aqui o 3 ligado ao 7, certo? O 4 ligado ao 6. 4 no X. O 6 no Y, o 4 no domínio, o 6 como imagem, o 3 no domínio, o 7 como imagem.
E assim sucessivamente. Se vocês observarem, vai ser uma linha decrescente, vai ser uma reta decrescente, certo? Essa aqui é uma função do primeiro grau. A gente poderia aqui, por exemplo, se a gente quisesse estabelecer aqui, na medida que o tempo está passando, certo? Por exemplo, a gente poderia dizer que isso aqui é o tempo. A gente poderia dizer que no eixo das ordenadas, a gente poderia colocar aqui, aqui é o tempo. À medida que o tempo aumenta, certo? A gente poderia dizer que isso aqui é o número de meses, vamos colocar aqui o tempo. Deixa eu ver se isso aqui fosse de meses. À medida que o tempo aumenta, certo? É o tempo que a gente fala no número de pessoas que estão. O número de meses, né? Está se passando, a gente pode dizer que o número de pessoas infectadas pelo coronavírus. Ele diminui. Então aí a gente vai dizer o seguinte, que essa informação aqui é inversamente proporcional. Na medida que o tempo aumenta, ou seja, o tempo de distanciamento social, o número de meses vão se passando, o número de pessoas infectadas pelo coronavírus é menor. Essa informação eu estou criando aqui agora, tá? É uma informação que a gente pode estar estabelecendo aqui para a gente. E aí vocês podem interpretando isso aqui numa questão do Enem, uma questão de estágio, para seleção de estágio, seleção de emprego. No concurso público, certo? O número de pessoas infectadas pelo coronavírus vai ser menor. Então, se na reta ela é decrescente, a gente tem uma relação aí de grandezas inversamente proporcionais. Se a reta é crescente, a gente tem uma relação de grandezas diretamente proporcionais. Tá certo? Então é isso, pessoal. A gente tem aqui essas informações, certo? Letra A e letra B, com os gráficos aqui. Deixa eu copiar aqui esse gráfico, colocar lá, vocês vão ver que a gente fica também com essas informações aqui. Novamente, transportei aqui para o... Coloca aqui. A gente já vai ver que a gente pode transportar novamente essas informações para o PowerPoint. Viu aí como é tranquilo, pessoal? Tem alguém aí que está com dúvidas? Fale agora, por gentileza, não se cale para sempre. Paulo? Turma? Tá tudo bem, professor? Tá tudo tranquilo? Eu estou tentando aqui fazer o gráfico, mas não estou vendo igual do senhor, não. Mas não precisa fazer igual o meu, não. Desde que você faça. Eu não estou encontrando aqui. Está dando errado. O que é que está dando errado? Mostra para mim o caderno, a imagem, para a gente ver. Não, estou fazendo no computador. Ah, não, você veja. Se eu pedisse para vocês desenharem isso na prova, como é que vocês fariam? Tem que desenrolar. Vocês desenhariam isso aqui, pessoal. Deixa eu colocar aqui para vocês. Ó. Assim, ó. Tá vendo aqui, ó? Vocês desenhariam para mim. Olha aí, ó, para cá. Olha para a tela aqui, pessoal. Vocês desenhariam um plano cartesiano, tá certo? E aí, com eixo Y, eixo X, eixo das abscissas, eixo das ordenadas, colocariam. E onde eu partiria aqui? Eu partiria aqui o zero, tá vendo aqui, ó, o meu dedinho aqui, ó. Onde seria o eixo zero, certo? Onde partiria o cruzamento deste. E aí a gente poderia desenhar. E aí eu vou desenhar aqui para vocês verem como é que poderia vocês fazerem na prova. Certo? Deixa eu desenhar a letra B aqui. Tá, um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Foi até o valor 7, né? 7. Vamos lá. 3, 4, 5, 6. Certo.
E aí ele está partindo do 3, né? Indo até o 7. Veja, como é muito prático fazer isso aqui, tá certo? Estou fazendo aqui manualmente. Não vai ficar tão perfeito como está no computador. Mas a gente faz. E é isso aqui que vai ser exigido de vocês na hora de uma prova. De estágio, na hora de uma prova de... No concurso, não. Ainda não, né? Os concursos não estão exigindo, não. Mas pode ser que de repente... Né? Mas toda a prova vai ser solicitada isso aqui, certo? Bom, professor, qualquer prova de faculdade é assim, é exatamente assim, pessoal. Não foge nada diferente. Curso técnico, curso superior, que vai modificar o nível de dificuldade, tá certo? Então, pessoal, já desenhei aqui. Ele ficou, não ficou perfeito, mas dá para ver aqui que tem um pouquinho de troncho, né? Dá para ver aqui que dá para passar uma linha reta. Um tranchinho, deixa eu ver se ajeitar. Ficou um pouco de troncho aqui, mas tá tudo bem. Olha aqui, pessoal. Isso aqui é a letra B, tá? Vou colocar aqui. Olha aqui como eu desenhei. Vou jogar a imagem para cá para você também ver o que eu vou colocar. Olha para cá como ficou, tá certo? Olha aí, desenhei, tá certo? Coloquei aqui os valores de 1 a 7. Dá para ver, não? De 1 a 7 no eixo das abscissas, que é o eixo X. Dá sim para ver. E de 1 a 8 no eixo das ordenadas, que é o eixo Y, tá? Eu só coloco aqui o Y, para todo mundo ver. Isso aqui é o Y. E o X. Aí, ó, X e Y. Tá? E aí, o que, é que a gente quer que eu fiz? Comecei a fazer as interligações. Tá? A gente tem aí os dados da coordenada de X e os dados da coordenada de Y. Na medida que eu fui preenchendo, eu fui fazendo os pontos. Tá vendo aqui? Ó? Tem um exatamente onde vai passar a reta. Ficou. Houve um pouquinho meu. É porque ficou um pouquinho troncho aqui na medida, quando fui fazer o 4 aqui, ficou um pouquinho troncho, né? Aqui no 7 também ficou um pouquinho troncho. Mas é porque eu fiz manualmente. Se eu fizesse com uma régua, algum material específico para isso aqui, eu conseguiria fazer isso aqui numa boa, com maior perfeição. Professor. Oi. Esses são os pontos de interseção? Exatamente. São os pontos de interseção, que é onde, exatamente onde os pontos estão se interligando e a gente vai poder traçar essa reta. Tá certo? Ok. Quem foi que falou? Poliane. Oi, Poliane. Exatamente, Poliane. Parabéns aí pela participação. Bom, pessoal, é isso. Aí vocês, a lógica é vocês desenharem exatamente isso aqui. É, como desenhei, certo? Se não tem computador, na hora da prova não vai ter computador, e precisa desenhar isso aqui manualmente, tá? É, quando a gente for fazer alguma prova para nesse sentido. Vamos fazer aqui a segunda questão, certo? Ela é um pouco mais difícil. É, pelo menos assim, quem olha assim um pouco se assusta, né? Fica, eita, e aí? Né? O que é que eu faço? Ele coloca aqui, ó, a função real, posso fazer a segunda questão? Posso? Deixa eu só perguntar aqui se ninguém tá para trás. Pode. Tá tranquilo, né? Posso, né? Vamos embora. Então, a gente tem aqui a função real, a função real de variável real, definida por f de x igual a 3 menos 2a, entre parênteses, né, multiplicado por x, mais 2, decrescente quando? Aí tem aqui, ó, para quem olha assim de cara... E aí pode cair no erro do elaborador dessa questão. Ele vai olhar assim para a questão e dizer, eita, mas o professor falou, né, que na teoria todo A maior que zero, a função é crescente. Né? E aí a pessoa vai logo de cara, olha aqui, não faz, não olha mais nada, e diz, pronto, é letra A. Aí vai ser errado.
já vai cair na casca da banana da questão, certo? Você, ele coloca aqui uma função que é um pouco diferente das demais que a gente já visualizou, que a gente precisa verificar. Ele coloca aqui algumas informações que trabalham com inequações, certo? A maior que zero, A menor que 3 sobre 2, A igual a 3 sobre 2, A maior que 3 sobre 2, A menor que 3, certo? Então, a gente precisa trabalhar a questão das inequações. Aí tem aqui, ó, que ele coloca. No slide seguinte, ele tem essa informação. Se na lei de uma função aparecer outra variável, quais são as variáveis que aparecem aqui? A gente tem aqui, ó, x e y, f de x, que é y, e x aqui, que é y, né? E apareceu outra variável aqui, que é o a, certo? E aí ele vai colocar aqui, ó, essa variável é chamada de parâmetro, tá? Alô? Oi? Tem alguém com o microfone, tá? Só, se for falar, abre o microfone, para não atrapalhar. Agora, cá. Se na lei de uma função aparecer outra variável, além das duas que estão se relacionando, ou seja, x e y, essa variável é chamada de parâmetro, certo? Na expressão f de x igual a 3 menos 2a multiplicado por x mais 2, as variáveis são f de x e x propriamente dito. Aqui, f de x, que poderia ser colocado aqui como y, certo? Ou x. E a, tá aqui, ó, o a é parâmetro, tá? É um parâmetro. Então, ele coloca aqui o seguinte, tá? E aí a letra I já é a letra B. Ele coloca aqui o seguinte. O coeficiente de x nessa equação é 3 menos 2a. Se a gente for observar, como é que a gente descreve a função do primeiro grau? A função do primeiro grau é f de x igual a x mais b. Qual é o coeficiente de x? É o a. É isso? Sendo que aqui o coeficiente de x não é somente o a. O coeficiente de x aqui quem é? 3 menos 2a. Tá? Então, a gente precisa levar em conta isso aqui para determinar se o... A gente não consegue olhar para isso aqui e determinar se o a é positivo ou se o a é negativo. Tá certo? Porque a gente precisa verificar esse cálculo aqui. Aí, o que, é que a gente tem que fazer? A gente faz aqui. Vamos lá para o Word, que eu vou fazer esse cálculo aqui para vocês verem, tá? Para ninguém ficar perdido aqui, tá? Deixa eu pegar aqui o material que eu estava fazendo aqui. Não tá aqui. Achei. É tanto livro que o cara fica meio perdido. Mas vamos para cá. Vamos fazer os cálculos, senão a gente vai se perdendo aqui. A gente vai ter aqui que vai ter 3. Vamos escrever a função. F de x vai ser igual. Então, 3 menos 2a e coloca agora aqui. Vamos dizendo aí, por exemplo, 3 menos 2a. 3 x mais 2. Obrigado. Multiplicado por x mais 2a. Não, mais 2, não é isso? Desculpa. Mais 2, sim. Não, mais 2, pronto. Aí, o que é que a gente tem que fazer isso aqui agora, pessoal? A gente tem que verificar aqui. A gente não sabe quem é A. A gente quer descobrir quem é A, certo? A gente sabe o seguinte, que se A for positivo, é isso? Se A for maior que zero, A, se A for maior que zero, se A for maior que zero, ele vai ser? Se A for menor que zero, o A, ele é, a reta é decrescente. É? Decrescente. Se A for igual a zero, certo? Ele vai ser uma constante. Típico da, certo? E aí, como é que a gente vai fazer esse cálculo aqui? Vamos pra cá. A gente vai ter aqui, deixa eu só subir um pouquinho isso pra cá. A
gente vai ter aqui? A gente não sabe quem é A, tá? A gente vai descobrir se o A é positivo, se o A é negativo, certo? Vamos para cá. A gente vai descobrir isso aqui, ó. Descobrir quem é um A. A gente vai ter aqui. A gente vai ter que isolar essa informação que a gente tem aqui, ó. 3 menos 2A. Tá? Se ele for, por exemplo, 3 menos 2A, se for maior que 0, aí a gente vai estar trabalhando aqui a partir dessa lógica de matemática que eu acabei de colocar aqui. A gente vai estar trabalhando o que a gente chama de inequação, tá? Quando ele está numa forma de igualdade, a gente chama de equação. Quando ele está com essas simbologias maior ou menor, a gente chama isso de inequação do primeiro grau, tá? Beleza, pessoal? A gente vai ter aqui, ó, 3 menos 2A maior que 0. Se a gente for para cá, a gente vai passar o 3 para o outro lado, para o outro membro. Então, vai ficar menos 2A. Menos 2A maior que menos 3. Eu mudei de posição, mudei de membro, né? Passei de um membro para outro. Então, ficou negativo. Eu vou pegar isso aqui e vou multiplicar por menos 1. Vou mudar o sinal. Para mudar, ficar positivo, tá certo? Quando eu faço isso, essa multiplicação por menos 1, o sinal de maior, ele também vai se inverter. Não é somente os valores que vão se inverter. O sinal de maior, ele vai virar agora menor. Então, vai ficar o seguinte. 2A menor. 2A menor. 3. Certo? E aí, ficou positivo. 2A era negativo, ficou positivo. 3 era negativo, ficou positivo. E mudou também o sinal. Era maior, agora ficou menor. E aí, o que, que a gente vai fazer? Vai pegar o 2 e o 2 vai dividindo. Então vai ficar A menor 3 dividido. 3 dividido por 2. E aí a gente vai ter aqui que o A, se ele for crescente, ele vai ter como valor um valor que seja menor que 3 dividido por 2. E aí a gente já mata a questão, logo de cara, certo? Porque ele está perguntando, vamos voltar aqui para a questão, ele está perguntando aqui para a gente a função real, de variável real, definida por f de x, é crescente quando? Quando a for 3, quando a for menor que 3 dividido por 2. E aí a gente acabou de fazer o cálculo, aqui, ó. Ele acabou de fazer o cálculo e viu que realmente é isso mesmo, certo? Quando A for menor que 3 dividido por 2, a reta ela vai ser crescente. O A aqui vai ser positivo, certo? Mas ele vai ter que ser menor que 3 dividido por 2, certo? Porque quando a gente efetuar o cálculo aqui, a gente vai verificar que isso aqui também vai crescer. Como é que a gente pode verificar isso? Atribuindo algum valor para que a gente possa desenvolver esse cálculo, certo? E aí vamos... Ô, professor, mas vamos fazer os demais para a gente saber como é que vai ficar a reta decrescente, reta constante e tal. Bora? Bora, então a gente vai ter aqui 3 menos 2. Menos 2, a gente vai colocar como se fosse na reta decrescente, qual seria o valor, né? A gente vai ter o seguinte: é a mesma circunstância, menos 2A, deixa eu copiar aqui para a gente adiantar isso aqui, certo? Não, vamos devagarinho para a gente ter, né? Menos 2A menor, sinal de menor, e menos 3. Diferentemente que aqui está o sinal de maior, a gente está agora trabalhando com o sinal de menor, certo? Considerando que a reta é uma reta decrescente agora. A reta aqui ela é crescente. A reta aqui ela é decrescente. A gente vai ter aqui
mesma circunstância que a gente fez na outra. Pega e multiplica por menos 1. Aqui. 2A. E aí, mesma circunstância. O sinal de que antes era menor, agora vai virar maior. Certo? Vai virar mais 3. Vai virar positivo. E aí, a gente vai ter agora aqui, passa por 2, passa dividindo. Então, a gente vai ter que na reta decrescente o A, ele vai ser maior que 3 dividido por 2. Beleza? Ô, professor, e se a reta for constante, for uma função linear? Como é que a gente faz? 3 menos 2A é igual a zero. Então, a equação do primeiro grau aqui. Esses dois primeiros aqui, a gente tem uma inequação do primeiro grau. Deixa eu colocar aqui. Inequação. Aqui a gente vai ter só linear. E aqui no caso vai ser uma função de curto grau. A gente calcularia isso aqui. Então a gente faz o cálculo normalmente como a gente faria, né? Pega menos 2 lá. Igual, passa o 3 para o outro membro, então vai ficar menos 3. Lá fica mais comum aqui. Mesma situação, pega e multiplica por menos 1 para ficar tudo positivo. Vai ficar 2A igual a 3. E aí o A aqui vai ser A. E o A, o 2 passa dividindo. Fica A igual a 3. Dividido por 2. O A ficou pronto. Pronto, fica aqui. Então fica aqui, ó. Essa situação aqui fica dessa maneira, pessoal. Deixa eu só organizar aqui as informações. Reta crescente. Reta decrescente. Reta crescente agora. Essa é uma reta constante. Essas duas aqui são inequações do primeiro grau, por conta do maior e do menor, certo? Essa daqui por conta do igual, tá? A igualdade de termos. A gente chama isso de uma equação. Certo? Então a gente descobriu aqui que o A, ele estava querendo que a gente descobrisse que era, qual era a reta crescente. A gente descobriu que a reta crescente vai ser quando o A for menor que 3 dividido por 2. Certo? O A sendo menor que 3 dividido por 2. A gente vai ter aí uma reta crescente, certo? Sendo A menor ou maior que 3 dividido por 2, na verdade, né? Sendo A maior que 3 dividido por 2, a gente tem uma reta decrescente. Está aqui, ó. Está aqui descrito isso matematicamente. Uma reta decrescente, o A vai ser maior que 3 dividido por 2. Beleza? Então está aqui descrito. Alternativa dessa questão. Volta aqui para o slide. Letra B. Certo? Aí eu até acrescentei aqui a informação. Atenção, multiplicando a inequação por menos 1, temos que inverter o sinal. Não somente o sinal positivo e negativo, mas o sinal do maior ou menor. Tá? Bom, pessoal, é isso. A gente com essas informações finais aqui, a gente encerra esse conteúdo de funções. Tá? Na segunda-feira a gente faz mais questões.
Alguém falou aqui alguma coisa, não sei se eu não vi. Ah, foi só dizer que eu vou deixar. Pronto. A gente encerra aqui essa parte de hoje, certo? Pessoal, vocês estão aí? As funções. E na segunda-feira a gente faz mais questões, certo? A gente faz mais questões relacionadas ao conteúdo de funções e dá início ao conteúdo das progressões. Mas a gente vai, na segunda-feira, resolver muito mais questões, tá? É, pegando um gancho no que a Erika falou logo no início, não estava gravando ainda quando ela conversou comigo, é que a gente vai resolver questões de conjuntos, certo? Questões de funções, passando por domínio, contradomínio, imagem, hoje crescente, decrescente, e os demais conteúdos que a gente viu, né, para a gente dar uma revisada, a gente dar uma reforçada aí. E eu conto com a participação de vocês, tá? O que eu quero e desejo para avaliar vocês, eu preciso que vocês façam esses exercícios e me mostrem. Pode mostrar aqui na live, pode mostrar pelo zap, tira uma foto, manda por e-mail, né? Vocês têm e-mail, é Luiz, Luiz com S, Luiz O Bastos. Vou escrever aqui para vocês verem, né? Eu já mandei, mas manda de novo. Meu e-mail está aqui, ó. Podem mandar para meu e-mail. Professor, eu mandei para o e-mail do senhor, tá certo? Podem mandar para meu e-mail, que aí eu tento ver, mesmo que eu demore para responder, mesmo que eu diga, ó, vamos resolver isso aqui mais tarde. E Vilas me mandou um bocado de coisa, eu dei uma olhadinha, não dei a resposta a ele, mas eu já vi que ele fez, que ele está se desenvolvendo, que ele está aprendendo, né? Então é importante que eu verifique se você está se desenvolvendo, se você está estudando, porque é a partir daí que eu vou lançar uma nota para você. Se você não participar, se você não interagir comigo, como é que eu vou saber se você se você está conseguindo aprender, se você está interagindo, se você está se desenvolvendo? Então fica difícil depois para que a escola me perguntar, professor, o que é o aluno X, X, Y, A, B, C, D, eu não sei se ele não interagiu comigo, então o que é que o senhor acha? Está reprovado. Infelizmente está reprovado, então é o que eu tenho a falar, é isso. Tem que falar comigo, tem que responder as atividades, tem que participar, tem que interagir. A gente está num momento difícil, porque essa interação fica um pouco mais prejudicada, diferentemente do ambiente presencial. Mas é uma ferramenta muito boa, né? Em contraponto, é uma ferramenta que nos dá liberdade, não precisa sair de casa, eu estou aqui sentado, vocês provavelmente estão sentados, mas eu poderia estar, por exemplo, numa fila de banco, em pé, eu poderia estar muito bem uma padaria escutando isso em pé, comprando um negócio. Então, eu como aluno, né, não como professor. Enfim, é uma ferramenta que nos auxilia bastante. E, enfim, fica aí a consciência de cada um se está estudando ou não. Espero que estejam aprendendo. Se tiver dúvida, fala comigo, tá? Ah, professor, eu estou escutando, buscando videoaulas em outros lugares. Tem estresse, não tem problema. Pode fazer isso, eu faço. Quando eu estou estudando e não entendo por um determinado professor, eu vou buscar por outro. Não tem problema. Mas tem que falar comigo, porque sou eu que vou avaliar vocês. Tá bom, pessoal? Muito obrigado por hoje. Enfim, na segunda-feira a gente se vê novamente. Tá certo? Fiquem com Deus. Espero que vocês estudem mesmo. Tá bom? Contem comigo. Sou uma pessoa, tento ser uma pessoa bem acessível. Gosto de ajudar as pessoas. Então, contem comigo para o que vocês quiserem. Tá? Juízo, se cuidem aí. Uma boa noite. Que Deus nos abençoe. Tchau, pessoal. Até segunda-feira.